Prezados irmãos, a Igreja Adventista do Sétimo Dia realmente é uma seita. Pode haver salvos ali? Pode, mas eles terão que sair dali se são salvos, porque o Espírito Santo não deixa salvos em seitas. O que eu vou fazer agora não é para pregar ódio religioso. Você não deve odiar ninguém. Nem adventista, nem testemunha de Jeová, nem macumbeiro, nem satanista, nem ateu, ninguém. Mas é uma demonstração de protesto à propaganda que pastores adventistas fazem, dizendo o seguinte: olha, o pastor está sendo batizado, o pastor, ex-pastor batista, ex não sei o quê, entendeu? E aí, os apologistas adventistas do sétimo dia falam: não, eles estão equivocados, eu sou contra o que eles fazem, mas eles concordam com o que está acontecendo. Porque a Igreja Adventista do Sétimo Dia realmente acredita que ela é a única igreja remanescente. E que os salvos que estão em outras igrejas precisam ser abordados por eles e serem encaminhados para a única igreja remanescente, que é a deles. Então, nós somos totalmente contra isso. Então, como forma de protestar, não de criar ódio à pessoa, mas ódio a essa propaganda virulenta, essa propaganda satânica, de fazer vídeos, publicar na literatura deles, que igrejas estão se convertendo à fé adventista e ao mesmo tempo nos chamando de irmãos, isso é uma piada. Isso é uma piada. Então, como forma de protestar, eu estou queimando toda a literatura adventista, pelo menos as principais, tá certo? Que você conhece, inclusive, essa literatura dessa falsa profetisa, entendeu? Então, é uma forma de protestar, não de criar ódio religioso, tudo bem? Então, um instantezinho só, tá? Que eu vou ter a alegria de queimar essa literatura como forma de mostrar o meu protesto, tá certo? Só um instante. Lugar de literatura de herege é no fogo, irmãos. Nós temos que fazer isso, tá? Porque é aí que pertence essas literaturas do diabo. Um dia tudo isso irá ser destruído, entendeu? E é assim que nós temos que nos comportar nesse local aqui, tá? Então é isso aí. Lugar de lixo é no fogo.